Nosso motorista se dirige para mais uma ocorrência em Nova Friburgo e vamos falar com ele, Raul Maxiel. Afirmativo, Marconi, mais aí da Nova TV Canal 14, estamos acompanhando o trabalho de três equipes do Corpo de Bombeiros. A informação é que existe um veículo, né, sendo consumido pelo fogo e essa situação acontece no bairro Sítio São Luís, que fica próximo ali ao Cônigo, ao Cascatinha. Por isso essas três viaturas se deslocam para prestar socorro nesse sinistro. Agora, Raul Maxuyama, a gente vem fazendo diversas matérias pela Nova TV Canal 14 e a gente sabe que não é uma ocorrência rara de veículos que pegam fogo. E principalmente a situação está relacionada à manutenção elétrica do veículo. Por isso, a gente pede aos motoristas, principalmente, que verifiquem, levem seus veículos no momento de se realizar uma manutenção. Peça aos profissionais, a concessionária responsável, que verifique se está tudo ok em relação ao sistema elétrico, Raul Maxiano. É, realmente, Marconi. E existem também aqueles ensinamentos aí dos nossos avós e dos nossos pais também. Antes de sairmos com os veículos, né? Antes de colocar os nossos veículos em movimento, deixá-los funcionar um pouco, dar uma olhada abrindo a tampa do motor e também dando uma volta ao redor do veículo, né, para checar se não existe nenhum tipo de problema. Na questão dos incêndios, sim, acontecem, né, muitos incêndios em veículos em nosso município, em diferentes bairros e distritos da cidade. Então, a princípio, né, termos sempre esse cuidado de levarmos a profissionais, né, que sejam realmente qualificados para fazerem as vistorias necessárias, seja na parte mecânica, seja na parte elétrica do carro. E em um segundo momento, que tenhamos o hábito de todos os dias, né, antes de sairmos de nossas residências, né, colocarmos o motor do veículo funcionar e esperar alguns minutos, né, e checar a água, checar a questão, né, dos equipamentos que existem no painel do carro, se eles estão acusando algum tipo de problema. Seriam alguns minutos que com certeza vão fazer a diferença. É, existem empresas que fazem, né, a questão da segurança do veículo, né, as seguradoras, para ser mais exatos, em casos de acidentes e sinistros, esses seguros cobrem, né, algumas situações, como é o caso também de incêndios, mas é necessário termos sempre muita atenção e checarmos os nossos veículos para que não tenhamos surpresas aí desagradáveis e que coloquem em risco não só o veículo, mas também a integridade do proprietário do mesmo. Então cabe aí a todos nós, homens e mulheres, né, checarmos os nossos veículos antes de sair. Claro que vivemos num momento assim de muita correria, né, todos precisamos realizar várias funções, algumas pessoas até acumulam funções, como é o caso das donas de casa, que hoje elas são donas de casa, são empresárias, também levam os seus filhos para as escolas, mas precisamos arranjar sim alguns minutos para checarmos esses veículos, né, a situação dos veículos, para que esses incêndios, né, diminuam pelo menos. Isso no âmbito, né, do município de Nova Friburgo. É claro que em outras cidades, em outros estados, esses incêndios em veículos acontecem, mas no que diz respeito a Nova Friburgo aqui na região serrana, cabe a nós, proprietários desses veículos, né, encontrarmos aí aqueles minutos tão necessários antes de colocarmos os veículos em movimento para checar qualquer, né, anormalidade antes que o incêndio aconteça. Telespectador, então vai acompanhando essas imagens do nosso Motolink, informações que chegam à redação e confirmadas pelo Raul Maxuyama, que trata-se de um incêndio de um veículo no sítio São Luís, que fica na localidade do Cônigo. Corpo de Bombeiros age de maneira muito rápida e eficiente a fim de chegar no local. Nesse tipo de ocorrência, veio o que se chama do trem, né, Raul? Que são três veículos, a equipe de salvamento, caminhão-pipa e também a ambulância. Sim, Marconi, porque é uma situação de extremo risco, né? Pode acontecer aí N situações envolvendo, né, esse incêndio em veículo, uma explosão ou queimaduras de primeiro, segundo e até terceiro grau, e a questão do fogo se propagar. E dependendo do momento, a equipe de salvamento também acaba se envolvendo, né, com as pessoas que estão próximas, dependendo da gravidade, né, do incidente, ou seja, do acidente. Nesse caso, é extremamente necessário que essas três equipes, né, se dirijam em situações como essa. O telespectador vai acompanhando então as imagens do Motolink e nós temos a Juliana de Olaria, pergunta se essa via, Raul, é a mesma que dá acesso à Pedra do Imperador. Não, cara, telespectador, essa é uma via paralela, né? A via que dá acesso à Pedra do Imperador. Raul Maxuyama, o Ricardo do centro diz que os buracos nessa via são imensos e com certeza
colocam os motoristas em risco. É, realmente, Ricardo, nós tivemos uma situação onde um buraco que existia, uma imperfeição que existia na rua, na estrada conhecida como Estrada de Girassol, que liga São Geraldo, né, ao Califórnia, ocasionou, né, o óbito, né, de um ciclista. Então é claro que essas situações aí que existem em nossas vias precisam mudar. E os telespectadores, através da Nova TV, fazem o pedido aí às autoridades que seja feito aí um recapeamento, enfim, uma operação, um tapa-buraco, que seja, para que essa situação mude. Envolve ciclistas, envolve motociclistas, envolve também transeuntes, pessoas que estão caminhando, elas podem sofrer quedas, e envolve também os veículos, né, de diferentes portes, porque o veículo, o motorista, ao perceber que existe um buraco, ele desvia, e essa manobra pode gerar um acidente, uma situação de risco. Raul Matsuyama, o João do bairro do Jardilândia pergunta se o Corpo de Bombeiros utiliza a moto. O 6º GMM tem algumas motos, sim, João. Ele tem motos que são usadas tanto pelo pessoal do Corpo de Bombeiros em fato, como também o pessoal da Defesa Civil, que é um outro órgão ligado ao Corpo de Bombeiros. Essas motos, né, em momentos de extrema dificuldade, como foi o caso da enchente de 2011, da tragédia de 2011, elas foram usadas. Existe a questão também para checar ligações, porque infelizmente existem algumas pessoas que insistem em fazer trotes, né, fazer falsas ligações para o Corpo de Bombeiros. Então, às vezes, o Corpo de Bombeiros usa essas motos também para checar a veracidade do pedido, né, porque elas são rápidas, ágeis, então elas são usadas também nesse momento. E a gente aproveita, né, mais uma vez, para pedir às pessoas que evitem essas ligações, né, falsas, esses chamados trotes, porque isso não é brincadeira, envolve a segurança, envolve a vida de muitas pessoas e também a credibilidade do Corpo de Bombeiros no que diz respeito à prestação de serviço. Nesse momento, Raul Matsuyama chega no local da ocorrência. Afirmativo, Marconi, situação confirmada, e temos algumas pessoas acompanhando a chegada dos profissionais do Corpo de Bombeiros. O veículo realmente se incendiou, é um veículo Taveiro de cor branca da montadora Volkswagen. Aparentemente, houve um problema elétrico que envolveu também a questão da gasolina, do combustível, e infelizmente o veículo teve o seu motor, a parte dianteira, totalmente destruída. O ponto positivo é que não há vítimas, né? O ocupante do veículo conseguiu sair antes que as chamas tomassem o veículo e usou também de um extintor e água, ajuda aí de pessoas que estavam próximas, até a chegada do Corpo de Bombeiros. Agora o pessoal do Corpo de Bombeiros faz o resfriamento do veículo, mas as chamas já foram debeladas por civis. A recomendação do Corpo de Bombeiros é que em situações como essa, tanto os proprietários como as pessoas próximas tenham bastante cuidado, porque podem acontecer explosões, enfim, e essas pessoas podem acabar se lesionando de uma forma grave. Infelizmente, nesse caso, não há vítimas, e o veículo agora está sendo resfriado, né, pelos profissionais do Corpo de Bombeiros. Infelizmente, é um prejuízo grande para o proprietário desse veículo Santana de cor branca, mas o ponto positivo, eu volto a afirmar, é que não há vítimas, Marconi. Raul Matsuyama, a Milene do centro pergunta se o veículo estava com o tanque cheio. Bom, cara telespectador, eu não sei explicar, né, se o tanque do veículo estava cheio, mas a verdade é que foram momentos aí de muita apreensão e medo envolvendo, né, o condutor desse veículo Santana, que felizmente, como disse a princípio, não sofreu nenhum tipo de ferimento. Lembramos ao telespectador da Nova TV que o nosso telefone é 2522-9058, nosso WhatsApp é 999-09-0701, portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.